gente, para quem não me conhece, meu nome é Juliana Gomes e sejam bem-vindos ao meu canal. Hoje eu vou trazer para vocês mais um vídeo, que é um vídeo de comprinha, que é no site da Privalia. Muita gente já conhece esse site, talvez seja algumas pessoas que não conhecem ainda. É um site muito bom, que dá para fazer várias compras nele, é super confiável, chega direitinho e tudo que vende lá é super qualidade, a qualidade é muito boa. E às vezes a gente acha as coisas bem baratas lá, e é bem bacana. E eu vou começar mostrando pra vocês, hoje eu comprei foi mais sapato pra mim e pro meu filho. Mas eu vou começar mostrando pra vocês as duas blusas que eu comprei, que foi essa daqui, ó. Olha, gente, vem tudo embaladinho, ó, tudo bonitinho. É um site muito bom, super confiável. Ó, o tamanho que eu comprei foi G, porque quando eu fui comprar o AM, que é o meu tamanho, já tinha esgotado, então ela fica um pouco grande em mim, mas eu vou pedir a costureira pra poder dar uma apertadinha nela. Ó, é essa blusa aqui, ó, ela é de amarrar, ela é super linda, ela é da Cold, ó. Olha só pra vocês verem, ó. Ela é da Cold, ela é linda, cheia de buraquinho, eu amei essa blusa. E eu paguei nessa blusa R$39,90, ou seja, super barato para uma blusa da Cold, R$39,90. Vou gastar alguns centavos aí com a costureira, que não vai ser tanto assim, e vai ficar ótimo. A outra que eu comprei é essa daqui, ó, é o mesmo modelo, é da Cold também, o mesmo valor, só muda a cor. Eu não comprei de outra cor porque realmente não tinha. E também não comprei o meu tamanho, porque o meu tamanho já tinha esgotado. E como eu achei super barato, então eu comprei essa daqui mesmo. Eu achei ela muito linda. Gente, ela fica maravilhosa no corpo, ela veste super bem. Embora ela tenha ficado um pouquinho mais... Aqui em cima, ó, ela ficou um pouquinho mais larga, onde eu vou mandar pra costureira, pra pedir ela pra poder apertar um pouquinho, só em cima. Porque embaixo, como ela é de amarrar, então não deu diferença nenhuma, não. Gente, a outra blusa que eu comprei é essa blusa aqui, ó, que eu comprei também lá na Privalia. Ela é linda, ela é do tamanho M, eu comprei pra me dar de presente pro meu marido, de presente de aniversário de namoro. E olha só pra vocês verem como que ela é linda. É uma blusa de frio, é um suéter, na verdade. O pano é maravilhoso. Olha esse detalhe aqui embaixo pra vocês verem. Tem uma riqueza de detalhe, assim, que é impressionante pelo valor que a gente paga, sabe? Olha só pra vocês verem. Tava de promoção também. Ela é muito linda. Ela fica apertadinha aqui, ó, no braço. Meu marido experimentou, fica perfeito. Embaixo apertadinha, aqui nos braços fica apertadinha. Aqui ela fica um pouco mais larguinha na barriga. Mas eu achei ela linda. Esse preto com esse cinza claro e esse cinza escuro dá um destaque que fica maravilhoso. Eu amei essa camisa, então eu comprei pra ele. E o melhor de tudo é que ela foi super barata. Tipo assim, ela foi R$55. Eu não acho uma blusa de frio dessa R$55 nessa qualidade aqui, nunca. Então eu fiquei apaixonada com ela e comprei ela pra me dar pro meu marido de presente. E agora eu vou mostrar pra vocês sapatinhos que eu comprei. Olha só pra vocês verem. Esse sapatinho aqui, ó, que é um tênis, eu comprei pro meu filho, é um número maior do que ele calça. Até que quando chegou eu achei que ele é um pouquinho bem maior do que ele calça, mas não tem problema, que daqui a pouco vai servir. Gente, a qualidade é ótima. Aí tem isso daqui, ó, de abrir e fechar, que facilita pra colocar no pé dele. Ele é lindo, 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 lindo. E ele custou R$35, gente. A qualidade é ótima. O pano dele é ótimo, a qualidade é muito boa mesmo. Imagine, R$35 é um achado. Às vezes a gente acha umas coisas lá que é bem achado mesmo, que vale super a pena. Outro sapatinho que eu comprei foi esse daqui, ó. Também comprei pro Arthur. O número dele é o número 23, ele também é assim, ó, que facilita pra poder colocar e pra poder tirar do pé dele. E o número dele é 23.
E esse daqui custou um pouquinho mais caro, que foi R$ 54. Gente, a qualidade é ótima. Olha só para vocês verem aqui dentro, ó. Ele tem tipo uma almofadinha para não deixar machucar o pezinho do bebê, mas fica muito lindo. Eu já experimentei nele, eu adorei. Achei que ficou perfeito, ficou muito bonito mesmo. Outro que eu comprei foi esse daqui, ó. Que é um chinelinho. Também comprei um pouquinho maior, número 24, porque o número 23, que é o número dele, ele já tem bastante coisa. Olha só para vocês verem. É lindo também. Comprei R$ 29,90. Dá para acreditar nisso? Gente, é muito lindo. Aí comprei um tênis para me dar para minha sobrinha de presente, que é esse daqui, ó. Gente, tava muito barato mesmo. O valor desse tênis foi R$ 22,90. E ele é da mesma marca, só que é para menina. Ele tem também a almofadinha aqui embaixo para não machucar o pé da criança. E ele é super confortável. Eu gostei muito. E seguindo, eu comprei também esse tênis. E que eu comprei pro Arthur, ó. Mas o meu marido falou comigo que esse tênis não é tênis de menino, porque ele tava brilhando, mas eu acho que é de menino sim, porque quando eu comprei ele tava lá na aba de menino. Então, eu acho que é de menino mesmo. E ele é muito lindo, ó. E ele custou R$ 39,90. O negócio dele é que ele é bem brilhoso, é tipo uma botinha que brilha. Achei muito bonitinho. Comprei essa bota aqui, ó, pra mim. Essa bota é linda. Ela tava numa mega promoção no valor de R$ 39,90. O número dela é 36. Ela é super confortável. Eu coloquei ela no pé pra poder ver como que ficaria. E ficou muito bom. Ela veio até com o preço que ela era antes, ó. Que era no valor de R$ 139,90. E eu comprei ela de R$ 39,90. Ou seja, super barata. Super em conta. É bom a gente comprar lá nesse site agora, porque agora tem essa promoção de inverno que tem essas botas maravilhosas, super barata. Porque quando chega a data do, que é a data mesmo, está fazendo frio mesmo, então encarece as botas, encarece tudo que é sapato para frio, encarece. Eu achei ela linda. Olha só para vocês verem esse detalhe preto aqui, ó. Gente, ela é muito perfeita. E o melhor de tudo é que foi super barata e ela é super confortável. Eu gostei muito também. Outra coisa que eu comprei também foi essa outra bota aqui, ó. Essa bota é linda. Olha só para vocês verem. É da Visano. Comprei ela no valor de R$ 54,90. Também super promoção no mesmo site. E ela é tão linda, parece que isso daqui de baixo é um veludo, mas ele é emplastificado. Fica tão perfeito no pé que quando você coloca você vê a diferença, como que fica lindo. Gente, eu tô apaixonada nessa bota. E o que eu quero falar com vocês é que esse site ele é muito bom para poder comprar, é Privalha o site. E eu sempre tô comprando lá, ainda mais agora nessa época de pandemia que não tá podendo sair muito de casa para poder comprar na rua. Eu tô comprando muito lá, muito mesmo. E as coisas de lá, a qualidade é ótima, vem super embaladinho, vem super lindo. Então é isso que eu queria mostrar para vocês hoje. Esse vídeo é o vídeo de comprinhas de hoje. Por hoje é só. Então é isso que eu queria mostrar para vocês que não me seguem no meu canal, seguem o meu canal. Se vocês gostaram do meu vídeo, curta, compartilha bastante, que eu sempre venho aqui com coisas novas. E outra coisa que eu quero falar é que vocês podem estar me seguindo também no meu Instagram. Eu vou deixar o Instagram aqui embaixo para vocês verem. Então vocês podem estar me seguindo lá, que eu sempre posto muita coisa nova, muita coisa boa e bacana por lá também, tá bom? É isso que eu queria falar por hoje. Por hoje é só.